الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari e Muslim, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, em que ele disse, Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, idha takallama bi kalimatin yukarriruha salatha. O profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, quando falava alguma palavra, ele repetia três vezes. Este comportamento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sendo ele aquele que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-lhe a eloquência. Allah subhanahu wa ta'ala, como consta no outro hadith, que consta no livro de Imam Muslim, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, "Utitu jama'i al-qalam." Allah subhanahu wa ta'ala me concedeu aquilo que é a união das palavras, a junção das palavras, a junção no significado de todas as palavras é uma única palavra. E mesmo assim, com essas todas qualidades, uma palavra do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surgiram milhões de álimos para interpretar, surgiram milhões de livros para interpretar aquilo que é uma palavra do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E mesmo assim, quando ele falava, repetia a sua palavra três vezes. Que Allah nos conceda esse sunnat. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falava para as melhores criaturas, aqueles que eram mais sábios do que nós, aqueles que melhor percebiam as interpretações do nosso querido e amado profeta de Allah e aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam pretendia nas suas palavras. E mesmo assim, para esses companheiros dele, ele repetia três vezes. Os álimos dizem, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam repetia as suas palavras três vezes, primeiro, para que elas penetrassem nos corações dos muçulmanos. Primeiro, segundo, para que as pessoas percebessem aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam pretende dizer e eles não confundissem aquilo que era o objetivo de Allah e o seu Rasul e aquilo que a gente percebe. E nós, infelizmente, não conseguimos repetir e muitas das vezes falamos e as pessoas entendem uma coisa ou interpretam de outra forma. Que Allah faça que nós tomemos esse sunnat do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas o nosso tema para hoje é aquilo que também o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou aos seus companheiros e cada um de nós irá responder consoante ou durante o seu período de vida. O nosso tema para hoje é uma pergunta. Allah subhanahu wa ta'ala perguntará a nós, e nós todos os dias, quando amanhece, em tudo aquilo que fazemos na nossa vida, essa pergunta aparece à tona. Limaza khuliqta? Por que você foi criado? Foi criado para quê? Esta pergunta, nós, insha'Allah, iremos tentar enquadrar as suas respostas, as respostas que cada um irá responder perante Allah no dia de Qiyamah. Irá responder na hora da sua morte perante Allah. Por que que tu foste criado? O que que tu fizeste por aquilo que Allah te criou? Quando Allah disse, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, não criei os gênios nem os humanos senão para que me adorassem. A adoração é tudo aquilo que você faz. Adoração não é salat só. Adoração não é zakat só. Adoração é a sua vida toda. Por isso que diz, al-ibada huwa al-ismul jami'.
Adoração é um conjunto de coisas que você faz nas palavras, nos atos, tudo aquilo que é interno ou externo para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Isso é adoração. E todos nós sabemos que Allah criou-nos aqui com um propósito. Todos nós, o nosso dia, hoje tem um objetivo. Se nós amanhecemos, nós muçulmanos, quando amanhecemos, nós esquecemos de dizer Alhamdulillah, louvado seja Allah, alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Aquele que nos concedeu a vida depois dele ter nos tirado, e para ele será o nosso retorno. Você sabe que somente Allah subhanahu wa ta'ala é o seu retorno. Quando você vai para a cama para dormir, a palavra que você diz para Allah antes de fechar os seus olhos ou antes de dormir é Allahumma, oh Allah, bismika, em seu nome, amuto, eu vivo, wa ahya, e eu morro. E é certamente isso que está na sua vida. Aquele muçulmano que pensar que Allah vai lhe conceder 20 anos de graça, aquele muçulmano que pensar que Allah vai lhe conceder 30 anos de graça, aquele muçulmano que pensar que Allah vai lhe conceder 40, 60, 70 anos de graça, isso tudo é em vão. Você existe até hoje, provavelmente você pensa que é em vão. Por isso que no dia que a pessoa morre, é perguntado exatamente a mesma coisa com aquelas pessoas que já morreram e você já enterrou. As pessoas que você já ouviu que elas morreram, as pessoas que você pessoalmente enterrou, tua mãe, teu pai, teu amigo, teu filho, todos esses têm a certeza que deixaram alguém como você aqui presente. E você é aquilo que eles não conseguiram fazer, aquilo que eles não conseguiram atingir, contam consigo. Por isso que no dia que você for lá, eles vão perguntar, أما كان في تقدمنا إياك فكرة. Quando nós morremos, você foi a pessoa que nos enterrou. Quando nós morremos, você ouviu que eu já morri. أما كان في تقدمنا إياك فكرة. Quando eu adiantei minha morte e deixei assim vivo, o que que você ficou a pensar? Provavelmente você pensou que tem sorte de viver até hoje. Provavelmente você acha que você está vivo hoje porque você cuida muito bem da sua saúde ou do seu corpo. A pessoa será perguntado, Ama kana fi taqaddumina iyaka fikra. Quando eu morri, o que que você ficou a pensar? Ama ra'aita inqata'na amalina huna. Por acaso você não viu que eu abandonei uma casa, abandonei uma loja, abandonei família, deixei um filho que não tinha nada, deixei uma mãe que não tinha nada, para quem sustentar a ela, para quem tomar conta dela. Você isso tudo viu? Você sabia que também eu também tinha boladas? Naquele dia eu ia fechar um negócio, também, como você. Porque há pessoas que pensam que Allah não vai lhes conceder a morte antes de eles terminarem aquilo que são as suas pertenças, aquilo que são os seus desejos, aquilo que são as suas vontades. Por esse motivo, a morte lhes dá uma surpresa. Quando chegam lá, eles perguntado lá no Cabo mesmo, com aqueles que estão lá, aqueles que estavam à espera você vir melhor. Da mesma forma que você no dunya procura boa vizinhança, da mesma forma que você no dunya procura pessoas, estar próximo de boas pessoas, aqueles lá procuram estar, querem que lá vão pessoas piedosas, pessoas que vão lhes dar algo. Mas encontram que o filho que eles haviam deixado, o amigo que eles haviam deixado, o conhecido que eles haviam deixado, é a mesma coisa, é pior vizinho que eles vão ter. E eles começam a reclamar para ti, ficaste a fazer o que conforme a sua vida, e assim sucessivamente. Este está a ser condenado por ir vazio, porque está a correr atrás do dunya, é verdade. Porque ele pensa que o mundo é o seu tio, é o seu primo, é alguém, ele tem algum compromisso com o mundo. O dunya lhe faz bem, quer dizer, você ouve todos os dias que pessoas morrem. Você ouve todos os dias que pessoas vão e você acha que isso nunca irá acontecer consigo. Por esse motivo,
E quando isso chega até a nossa vida, quando chega a nossa vez, vamos lá reclamando. E aqueles te perguntam: reclamas o quê? Por acaso Allah não te deu chance de mais um dia? Por isso diga Alhamdulillah por esse dia. E tente fazer o melhor para este teu dia. Provavelmente seja o seu último dia, o seu melhor dia. Você saudável, você andando. Você não sabe o que vai te acontecer amanhã. Outro hadith. Hadith muito importante. Este hadith foi narrado por quem? Imam Ahmad ibn Hanbal, no seu Musnad. O mesmo hadith foi narrado por Imam al-Tirmidhi, no seu Sunan. O mesmo hadith foi narrado por Imam ibn Hibban, no seu Sunan. O mesmo hadith foi narrado por Al-Bazzar, um hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Escutar bem este hadith. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, disse que o mensageiro, radiyallahu, khatwa lana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam khattan mustaqima. Allahu Akbar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam desenhou perante nós no chão uma linha reta e disse: haza suratullah, este aqui é o caminho de Allah. De seguida, wahadta hututa. O profeta sallallahu alaihi wasallam voltou a fazer um outro desenho, mas linhas curtas, no lado direito daquela linha reta e no lado esquerdo daquela outra linha reta. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Haza turuqun mufarriqa." Esses são os caminhos diferentes que vocês irão encontrar. Wa ala kulli tariqin wa ala kulli sabilin. E a cada desses caminhos, shaitan, existe shaitan, yad'u ilayh, convoca as pessoas para entrarem nesses caminhos, para que eles sigam esses caminhos. Allahu Akbar. De seguida, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recitou o seguinte versículo que consta no sagrado Al-Qur'an. Allah diz para nós, Allah diz para nós: "Qul, diga para eles, ó Muhammad, haza suratim mustaqim, este é o meu caminho reto, fattabi'u, sigam o meu caminho reto, wala tattabi'u subul, não sigam as seitas, não sigam as seitas." Pessoas criaram seitas deste caminho reto. Existem várias seitas que nós iremos encontrar. Wala tattabi'u subul. Se vocês seguirem essas seitas, fatafarraqa bikum an sabili, vocês irão se desviar do meu caminho. Qual é o caminho de Allah? Qual é o caminho que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam desenhou? O caminho que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam desenhou é o caminho que nós todos dizemos todos os dias: ihdina as-sirat al-mustaqima, guia-nos para o caminho reto. Foi perguntado a Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, qual é o caminho reto? Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, respondeu: caminho reto é a obediência de Allah, wa alla naruga rawgan at-ta'alib, e não sermos oscilantes. Hoje faz salat, amanhã não faz. Hoje está com o imã certo, amanhã está com o imã baixo. Hoje vai à mesquita, amanhã não vai à mesquita. Hoje é muçulmano, amanhã não é muçulmano. Este não está no caminho reto. O caminho reto é reto. Por que que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez aquele caminho comprido e os outros fez curto? Os alimos respondem: este caminho é longo, já foi percorrido por todos os profetas e nós iremos morrer neste caminho. O importante é você morrer reto. Escutar bem este hadith. Este hadith encontra-se no livro de Imam Abu Shaiba. E este hadith foi narrado por vários interpretadores ou muhaddisinas, aqueles que são comentadores de hadith. Hadith é de Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, encontrava-se doente na sua casa, na sua cama. Os seus filhos à sua volta, doença que lhe levou à morte. Escutar bem este hadith. Escutar bem para não te desviares do caminho de Allah subhanahu wa ta'ala.
escutar bem este hadith e meditar nele. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa arda estava doente e os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tinham por hábito exortar a sua família todos os dias. Na noite, quando chegavam em casa, exortavam os seus filhos acerca de Allah, temor a Allah. E doentes e na vida, eles passaram a sua vida exortando os seus filhos. E na hora da morte, nenhum deles abandonou exortar o seu filho. Agora estamos com Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ele disse: Bani, meus filhos, udhkuru sahibu al-raqifa. Lembrem constantemente do homem do pão. Vamos falar do homem do pão. Quem é o homem do pão? Todos vocês conhecem o que é pão. Por que que este homem foi conhecido como o homem do pão? Pensar bem neste homem do pão e nunca esquecer sempre que você acordar e amanhecer. Homem do pão, Abu Musa al-Ash'ari está a dizer aos seus filhos, recordem constantemente do homem do pão. Um filho perguntou: Oh meu pai, quem é o homem do pão? E ele começou a explicar quem é o homem do pão. E ele disse: No tempo de Bani Israel, Allahu Akbar, no tempo dos filhos de Israel, existia um homem monge piedoso. Ele havia se isolado das pessoas, passava os dias sozinho, não tinha contato com gente. Ele queria ter aquela situação de estar na solitária, sozinho, adorar Allah, fazer zikr, fazer istighfar, somente recordar Allah. Não queria falar palavra alguma que fosse de pecado. Não queria ver algo que fosse de haram. Passou a vida num local sozinho, num templo dele. Esse é o homem do pão. Passava a vida adorando Allah. E ele descia, provavelmente por semana, uma vez. Descia. As pessoas conheciam ele como piedoso. Quando conheciam, encontravam ele, quando ele descia para ver o dunia, como está o dunia, as pessoas diziam para ele: faça dua para mim, faça dua para mim. E ele: mashallah, que Allah os proteja, mashallah, que Allah, que Allah, que Allah. Escutaram qual foi o seu primeiro fitna? Passou 70 anos nessa vida, adorando Allah. 70 anos, começa a contar agora. 70 anos, começa para 71. Quando ele desceu, encontrou uma mulher judia bonita. Roubou-lhe o coração. Começou a pensar: essa mulher é bonita. Perder ela é perder o dunia. Conquistou essa mulher e essa mulher lhe aceitou. Passou com essa mulher no zina. Começou a fazer zina com essa mulher. Adorou Allah quantos anos? 70 anos. Allah lhe chamou e lhe perguntou o que nós te perguntamos: Limaza khulikta? Para isso você foi criado? É para isso que você vive? É para isso? Arrependeu-se, disse: mulher, vai embora. O homem abandonou o templo, já não conseguia viver no templo dele, passou a andar sozinho e cada passo, remorso do ziná, sentia cheiro de ziná. Olhava para os cantos, só olhava aquela mulher durante uma semana que esteve com ele. O que que eu fui fazer com Allah? Estraguei a minha vida, estraguei. E fazia sijida onde andava: Allahu Akbar, oh Allah, perdoai-me, oh Allah, perdoai-me, oh Allah, perdoai-me. De tanto arrependido que ele estava por causa de uma semana no haram, no zina. Oh Allah, perdoai-me, oh Allah, perdoai-me, oh Allah, perdoai-me. Allah quis lhe testar de novo. Teste de Allah não acaba até o dia da sua morte. Por que você foi criado? Allahu Akbar. E ele chegou, encontrou um grupo de homens, meninos pobres. Esses meninos pobres juntavam-se, eram 11, todos os dias, em casa de um outro piedoso, um outro santo. Naquele dia, ele chegou, Allahu Akbar, juntou-se àqueles meninos, estava esfomeado, queria comer. Aqueles meninos pobres, vinha um monge, aí começamos o pão. Este homem fazia sadaka todos os dias, com pão.
e dava este um pão, um pão, um pão, um pão. Dava cada um deles pão, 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 pão. E subia. Aqueles meninos comiam. Mas naquele dia, o homem arrependido chegou lá. Ficaram quantos meninos? Ficaram quantos meninos? Allahu Akbar. O dono que trazia pão não está a contar que está lá alguém. Só trouxe 11 pãezinhos. Quando ele chegou, começou por aquele homem que estava lá. Está aqui teu pão, está aqui teu pão, está aqui teu pão. Ficou um que recebia todos os dias pão. E disse para aquele homem que estava a dar pão: olha, eu não recebi pão hoje. Ele disse: eu todos os dias trago 11 pães e já dividi os 11 pães e não tenho pão para ti. Aquele que estava lá incluso, aquele que entrou naquele dia, começou a ouvir aquela discussão daqueles dois por causa de pão. Um, meu pão todos os dias eu recebo aqui, eu não tenho pão para ti, trago 11 pães para vocês agora, se não, ninguém recebeu, quem pode dar um pão a ele? Aquele homem levantou-se, que havia recebido um pão de dono, o arrependido dos 70 anos, Allahu Akbar, levou o pão daquele menino que ele havia recebido e entregou, disse: está aqui teu pão, e ele foi-se embora. Acreditem lá, meus queridos e amados irmãos, era o dia da sua morte, era naquele dia que ele ia morrer. Allahu Akbar. Quando ele ia morrer naquele dia, Allah subhanahu wa ta'ala começou a pesar 70 anos de ibada. Escutar bem, 70 anos de ibada. Allah pesou 70 anos que esse homem fez ibada. Quando Allah levou uma semana de zina, pesou uma semana de zina do que todos 70 anos de ibada. Aquela semana que ele se envolveu no zina com aquela mulher judia, anulou todos os 70 anos que ele ficou no haram, ou que ele ficou no ibada. Mas tinha um dia, Allah pesou um pão, Allah salvou-lhe somente por causa daquele pão. Aquele pão pesou mais do que 70 anos de ibada, do que mais uma semana de zina. Por isso não despreze uma pequena ação, mesmo um pão. Aquele pão foi o motivo de Allah ter-lhe salvado do fogo do inferno. Por isso que os nossos álimos choravam na hora da morte. Choravam na hora da morte. E a sua família volta perguntava a eles: por que que choras tanto na hora da sua morte? E eles respondiam: Wallahi, eu sei que Allah tirou Adam alayhi salam do Jannati por causa de um pecado. Allah fez shaitan como shaitan por causa de um pecado. Qual é a garantia que eu tenho que Allah não irá me tomar por causa de um pecado? O que que te garante que Allah não irá tomar por causa de um pecado? Este homem, naquele dia, salvou-se por causa de um pão. Harun al-Rashid, na hora da sua morte, os médicos examinaram Harun al-Rashid, levaram a sua urina. E os médicos disseram: a tua doença não tem cura. Harun al-Rashid, rahmahullah, ele disse: ihmiluni ila qabr allazi saudfanu fihi. Levai-me até a minha campa, onde eu serei enterrado. Quero ver. Harun al-Rashid era um líder, era um rei. Harun al-Rashid era um homem com influência. Harun al-Rashid era um homem que mandava milhões de pessoas à sua volta. Naquele dia que ele ia sentir o sabor da morte, Allah disse para ele ver onde ele seria enterrado. Quando ele chegou onde seria enterrado, olhou para o qabr e somente tinha areia. E ele começou a chorar para Allah. E ele disse: Ya man la yazulu mulkuh, irham man qad zala mulkuh. Oh Allah, o teu reino jamais termina. Tenha pena de mim, porque o meu reino já terminou. Ya Allah, o teu reino é eterno e o meu reino é curto. Irham man qad zala mulkuh. Oh Allah, a minha riqueza, o meu reino, a minha família, nenhuma dessas pessoas irá me servir, somente a sua clemência.
Por isso, todos nós, quando entrarmos no Qabr, seremos perguntados: Limaza khulikt? Por que você foi criado? Foste criado para quê? Para brincar? Cada dia que passa, você terá que responder essa pergunta diante de Allah. Eu não vou responder aqui. As tuas ações é que respondem. Você diz para Allah: Oh Allah, você criou a mim para zina. Oh Allah, você criou a mim para zulma. Oh Allah, você criou a mim para haram. Você que responde a Allah conforme as suas ações. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, neste caminho que a gente passa, que é o caminho reto de Allah, todos nós iremos cair neste caminho. É uma coisa infalível. Por isso Allah chamou o dia da caída de cada de nós. O dia que você vai fechar os olhos, o dia em que todos irão falar de si, a notícia do mundo será sua, a notícia das pessoas será sua, seus filhos, seus bens, tudo que você tem irá falar diante de ti. Limaza khulikt? Por que você foi criado? Mas último hadith, hadith que eu gostaria que os irmãos meditassem, hadith é do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Este hadith irá nos facilitar a meditar o que é a nossa vida, o quanto a gente ganha no dunya enquanto nós somos perdedores para a akhira, o quanto a gente irá ser julgado no dia de qiyama, e vamos ver no dia de qiyama com Allah subhanahu wa ta'ala. Primeiro vos recordar o hadith que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: An-nujumu amanatu as-samah, as estrelas são a segurança do céu. Wa ana amanatu li ashabi, eu sou a segurança para os meus companheiros. Quando as estrelas desaparecem, os seus já sabem a sua insegurança. Quando eu desaparecer, vocês saberão que somente a segurança estará com os meus companheiros. Os meus companheiros são a vossa segurança, o que significa que cada de nós, para ter segurança e seguir companheiros de Rasulullah, e não seguir caminhos, não seguir seitas, porque essas seitas todas podem te desviar do caminho de Allah. Hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Idha mata ben Adam, quando o ser humano morre, Allah concedeu a morte ao ser humano, e este homem é levado para o seu sepulcro, é levado para o seu cemitério, é levado para lá no cemitério, escutar bem o que você irá ouvir lá. Disso tudo que está à sua volta, galinha, pássaro, humano, tudo que está à sua volta, algum dia tem algum daine consigo, algum dia tem alguma dívida consigo. Todos poderão falar bem de si, todos poderão te elogiar, todos podem fazer alguma coisa, mas existirá pássaro que irá chorar por sua causa, existirá qualquer arreia. Por isso que a própria arreia que está lá no Qabr, onde você será recebido, ela vai dizer para si: La ahlan wa la sahlan bik. Saiba que você não é bem-vindo aqui onde serás depositado. Ama innaka kunta abghada man kana yamshi ala dhahri. Porque você é a pessoa que eu mais odiava que andava acima de mim. Ama ulidka al-yawm. Hoje Allah subhanahu wa ta'ala decidiu você vir aqui. Eu não tenho como te rejeitar. Se pudesse, eu não te recebia jamais. Mas Allah disse para eu te receber. Fasatara sana. Vais ver qual será o meu tratamento para consigo aqui quando você entrar. No dia que ele entrar no seu cabre, a mesma pergunta será feita. Quando o seu cabre lhe apertar: Limaza khulikta? Por que você foi criado? Cada já encontrou a sua resposta. Limaza khulikta? Por que você foi criado? Um homem aparecia com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, com seu filho na mesquita, filho que ele amava muito esse filho.
e andava com esse filho todos os dias quando aparecia perante o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou a ele: gostas muito do teu filho? Ele respondeu: ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, o amor que eu tenho por ele não me faz sossegar um dia sem olhar para ele. Mas só que Allah quis, num dia aquele filho morreu. E o homem chegava na mesquita, ficava isolado. O profeta via ele, que não falava com ninguém, nem comia, nem nada, nem fazia nada. O profeta dizia aos seus companheiros: procurem consolar o vosso irmão. E os seus companheiros iam e davam um consolo a ele: tenha sabar, tenha sabar, tenha sabar, tenha sabar. Mas nenhum consolo chegava a lhe satisfazer tanto, até que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam decidiu ele pessoalmente ir ter com ele. Perguntou-lhe, quando estava lá a consolar, a dizer: um muçulmano quando recebe um balá, um musiba, Allah subhanahu wa ta'ala lhe concede, quer dizer, Allah lhe afasta algum mal por aquele musiba. E o homem perguntou o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse: ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, o que me preocupa a mim tanto é uma coisa só. Eu quero saber, o mensageiro de Allah, meu filho está no Jannat ou está no inferno? Meu filho está onde? Está no Jannat ou está no inferno? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na narração de Imam al-Nasai, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chamou aquela criança: ou fulano, filho de fulano, eu estou aqui com seu pai, não come. Estou aqui com seu pai, não anda triste por causa da sua partida. Ele quer saber se estás no Jannah ou estás no inferno. Quando o menino respondeu ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o menino disse: o mensageiro de Allah, desde o dia que eu cheguei aqui neste cabr, juro por Allah subhanahu wa ta'ala, no dia que eu cheguei não tenho maior preocupação do que o dia que eu vou me encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala. O que significa? A pessoa quando morre, quando está no bem, esquece aquilo que deixou no dunya. Quando está no mal, preocupa-se com aqueles que irão lhe castigar ainda que estão vivos. Que Allah nos faça cada dia nós respondermos essa questão: limaza khulikt, por que você foi criado? E se você responder essa questão até a sua morte, alhamdulillah. Se você não conseguir responder, la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.